estamos aqui chegando na casa do Yuji Tamashiro e vamos invadir a casa dele para mostrar a vida dele pessoal, profissional, conversar com a mãe dele, a Tânia Tamashiro, e ver como que ele passa os dias dele também, tanto na casa, no apartamento, como nas dependências do condomínio, né? Tudo isso você vai ver a partir de agora aqui no Brasil Ideal. Vamos lá. Estamos aqui com a mãe dele, a dona Tânia Tamashiro, tudo bem? Isso, tudo ótimo. Vocês moraram muito tempo em Santos? Isso, moramos até ter 17 anos. Aí que nós viemos para cá devido ao trabalho mesmo. E aqui são os prêmios dele. Aqui tem o troféu internet. Isso, o troféu internet, que são 5 troféus internet, 4 troféu imprensa, entre outros, né? Diversas categorias aqui dos programas do Silvio, que ele participou, além dos prêmios que ele já recebeu, né? Esse foi desse ano mesmo, Inspiração do Amanhã, prêmios de empresário, prêmios de empreendedores e vários, e aí vai. Olha só, Yuji, cantor, apresentador, empresário, né? Dançarino, ô louco, hein? Quantas atividades ele faz, né? Ele é hiperativo, né? Por isso que ele entrou nesse meio artístico. Que eu não dava conta dele. Engraçado que ele começou cantando realmente no Raul Gil, ele estava na Record na época. Lá ele ficou 2 anos e meio se apresentando toda segunda-feira, até que apareceu um concurso no SBT. Ele entrou para esse concurso e ficou entre os finalistas e lá ele deu o início, né, da carreira de apresentador. Já mostrou o talento desde pequeno, né, e foi ficando. Ficou na Record 2 anos e meio, foi pro SBT, ficou durante 8 anos e agora recebeu o convite novamente da Record, voltou pra Record e espero ficar, né, algum tempo lá. Espero ficar e ganhar o prêmio, né, que é o melhor, né, então vai apoiando o Yuji aí na Fazenda, que ele já foi no programa Brasil Ideal quando era na rádio. Dá imagens do Brasil Ideal lá no estúdio da Super Sucesso quando a gente tinha um programa de rádio. E o Yuji, acho que como todo mundo, né, tanto profissional quanto pessoal, parecendo Faustão aqui agora falando, né, tem um sonho, né? E qual que é o sonho dele, ou se ele já realizou, ou se ele tá para realizar, como que tá? Bom, sonho ele sempre teve vários, né? Mas eu acho que um que ele trouxe desde pequeno e que ele conseguiu já realizar, faz uns 2 meses, era de montar uma academia de dança. Ele queria uma academia que preparasse as crianças para a TV, para fazer shows. Então, o que eu fiz? Quando ele ficou com mais tempo afastado um pouco da TV, eu me reuni com a pessoa que preparou ele quando ele era pequeno, que é Maria José Tedesco. Ela tem mais de 25 anos de TV, de grupos, tudo. Nós fizemos uma sociedade entre nós duas e montamos uma academia no qual nós demos o nome de Yuji Talents. E já está em funcionamento? Já estamos em funcionamento. Fica ali no bairro da Consolação, na Rua Consolação mesmo, 2416, o endereço. E tem um telefone de contato para a academia? Tem sim, é 011-7870-1326. Bacana essa ideia do Yuji, é um sonho dele. É, realmente, e nós trabalhamos com crianças de 3 anos até 16 anos. Legal essa academia Yuji Talents, lá na Consolação. Olha, é de 3 a 16, eu tenho 17, não vou poder fazer mais, né? Fazer o quê, né? Mas ó, a gente vai lá fazer uma matéria bacana lá também e conhecer esse espaço, tá legal? Então, estamos aqui no quarto do Yuji Tamashiro. É aqui que ele dorme, é aqui que ele descansa, passa o tempo dele. E vou chamar a mãe dele aqui de novo. Mãe do Yuji, dona Tânia Tamashiro, de novo. O que, que ele faz aqui no quarto? O que, que ele gosta, assim, além de descansar, o passatempo dele? O que ele gosta de fazer aqui? Bom, o que ele gosta é de compor, né? Que ele sempre fica aqui na cama com o violãozinho dele, passa as horas e principalmente assistir filme. Que nem eu, então. Eu tenho uma coleção de filmes lá, olha só que bacana. E que tipo de filme que ele gosta? Ação, romance, de tudo. Não posso classificar porque ele é bem eclético, é de tudo, isto. E olha só, tô vendo algumas coisas aqui, ó. Isso daí ele ganhou na realidade, né? Que seria mais uma coisa assim que, como ele é japonês, todo mundo sempre dá um presentinho voltado pro oriental, né? Então essa caixinha ele ganhou, esses bichinhos ele ganha sempre de fãs. Esse é o quarto dele, tá vendo? Bacana o quarto dele, muito legal. Então, já mostramos o quarto, mostramos os prêmios do Yuji. Mas o que será que ele gosta de comer, né? O que que ele come, qual o prato preferido dele? Olha, pra ser sincero, o Yuji ele come de tudo e mais um pouco. Não engorda de ruim, então. Não, mas você não viu na fazenda que ele já tá gordinho? Porque vai chegando a idade, aí já vai começando a engordar, né? De tanto que ele come. Mas o que ele gosta mesmo é de comida japonesa, né? Ele gosta do arroz sem sal, sem nada.
E sempre um peixe, ele adora peixe, já por ser japonês mesmo. E coisas mais leves, entendeu? Sempre um bifinho só grelhado, coisa assim. Mas come tudo muito. Na fazenda ele mencionou que perdeu um pouquinho da infância, mas como que foi isso? Ele deixou de brincar por causa do trabalho? Como que foi isso? Olha, na realidade, foi uma vida assim... Foi complicado, mas ao mesmo tempo foi simples. Por quê? Ele tinha os horários de trabalho, mas também tinha os horários de lazer, né? É diferente de uma criança normal, que ela pode brincar, vai, ela vai para a escola, depois ela pode brincar o dia inteiro. Ele já não, ele ia para a escola, ia para o serviço e depois ele brincava, entendeu? E também finais de semana ele tinha à vontade, a gente levava ele para diversos lugares. Eu acho que o que ele mais sentia era ir nos parques e não poder brincar muito por causa do assédio das outras crianças, tudo. Então nisso foi um pouquinho falho, mas a gente sempre procurou estar com as crianças da família, brincando. Skate, ele sempre amou skate, então nós estávamos direto nas pistas de skate com ele, acompanhando tudo. Quer dizer, quando ele fala, eu acho que a própria influência dos outros falando assim, mas você deve ter perdido a infância, né? Então, acaba gerando para esse lado, né? Mas ele aproveitou bem também. E você acha que tudo isso valeu a pena? Com certeza, porque com 20 anos já ter conquistado tudo que ele conquistou, eu achei que vale muito a pena. Legal, é isso aí. Yudi tá na fazenda, então quem assiste o programa Brasil Ideal aqui na TV Geração Z, vamos lá, dá um apoio bacana pra ele, hein? Quero ver ele campeão, hein? Por favor, votem bastante pra que ele permaneça lá até a final. É, também estamos com o pai do Yudi aqui, que vai deixar uma mensagem pro Yudi Tamashiro, que está na fazenda, o seu Nelson. Filho, continue sendo o que você está sendo aí, né? E espero que você ganhe. E boa sorte, né, pro seu filho, né? É, boa sorte, filho. É isso aí, Yudi. Todo mundo tá com você aqui, hein?